do pessoal alemão. Essas já se fossem os bosses, pá. O que é isso aí de ser boss? Você pagar as contas, você tá bicho, pagar os empregados, não tá com isso. Você conhece a minha vontade? O Domingos, acho que vai viajar. Acho que não arrancou a manica, que o Angô morreu. Minha diabo, minhas meninas de ouro. É que o ouro pode ratar todo mundo, Itaco, mas não pode ligar o tempo. Porque Itaco é uma cena que limita pessoas, faz pessoas não sonhar.